Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje trago-vos um tutorial de sobrancelhas. Eu já fiz alguns vídeos destes, basicamente é uma atualização, porque eu modifiquei a forma como preencho, como assento e eu decidi mostrar-vos como é que eu faço. Eu vario imenso a forma das minhas sobrancelhas, o estilo, às vezes ponho mais fina, outras vezes ponho mais grossas, mas agora acho que sou mais confortável como elas estão. Uma pergunta que me fazem bastante é quem trata das minhas sobrancelhas e sou eu que depilo as minhas sobrancelhas, eu não uso cera. Eu já disse isto num dos vídeos anteriores e essa parte continua igual, eu não uso cera, eu tiro pelo a pelo com a pinça. E agora até estou a deixar encostar um bocadinho mais, por isso é que há certas áreas que talvez vocês vão ver pelos, porque eu estou a tentar engrossá-las mais. Toda a minha vida eu fiz as sobrancelhas a cera. Eu ia ao salão fazer umas sobrancelhas, mas eu comecei a notar que, principalmente aqui em baixo, que a pele é mais sensível, a pele começou a ficar mais estragada, com os poros mais abertos, mais descaída. Eu pus um travão e comecei a fazer a pinça em casa. Talvez de 3 em 3 meses, ou até mais, eu vou ao salão para dar uma limpeza, para limpar assim à volta e chegar àqueles pelinhos que obviamente com a pinça não chego, mas é muito, muito raro eu fazer isso. E se querem saber qual é a minha rotina das sobrancelhas, continuem a assistir. Ok, a primeira coisa a fazer é escovar as sobrancelhas. Eu gosto de usar o lápis da Primark, gosto de usar a escovinha que traz. São super baratos, custam 1,5€ e eu antigamente usava muito estes lápis, porque eles são baratos e super pigmentados, bastante cremosos e gentis com as sobrancelhas. Agora estou noutra fase, noutra onda de sobrancelhas, por isso eu não tenho usado lápis. Eu gosto de escovar os pelinhos para cima, porque os meus pelos tendem a cair bastante. Como veem, já faz grande diferença. Eu pessoalmente tenho sempre que preencher as sobrancelhas. Eu não consigo sair assim à rua sem preencher. O mínimo que seja, só aqueles retoquezinhos, às vezes uso mesmo muito natural. Mesmo quando eu não uso maquilhagem nenhuma, eu gosto de as preencher, porque acho que muda totalmente a cara e faz toda a diferença na minha opinião. Agora vou preenchê-las e eu gosto de usar o kit da NYX, o Eyebrow Cake Powder, e este é no tom blonde. Eu gosto de usar o tom mais escuro, é a única coisa que eu uso desta paleta, ou deste kit, melhor dizendo. Eu vou usar este pincel oblíquo, ele é de um kit de olhos da Klairs, eu não sei se vocês conseguem encontrá-lo ainda, mas eu gosto bastante dele, já tenho há anos e continua ótimo, perfeito. Eu gosto bastante de preencher as sobrancelhas com este knot. Pincel com a parte maior virada para baixo e vou dando risquinhos de baixo para cima. Ao mesmo tempo penteando os pelos para cima. Assim dá um ar mais peludas e mais cheias. Como eu tenho grande falha nesta parte aqui, os pelos não crescem muito nesta área, eu vou misturar o castanho que vos mostrei com este castanho mais escuro do kit de Oriflame. Misturo os dois e com risquinhos também, para não ficar demasiado intenso, eu crio a forma da sobrancelha que eu quero. Sempre escovando para tirar o excesso de produto e ver se falta em algum sítio, se tem alguma falha. Como veem, esta parte ainda precisa de mais. Aqui na frente faço exatamente a mesma coisa que fazia, um risquinho, assim, e depois para cima. Aqui à frente tenha muito cuidado para não ficar demasiado marcado, porque senão nota-se que preenchemos, percebem? Esta é a sobrancelha mais complicada, eu tenho que restaurar muito por causa da falha que tenho. Para já vai ficar assim e isto é uma sobrancelha normal, digamos assim, porque dependendo da maquilhagem que eu vou usar, eu consigo fazer ainda mais natural, com pouco produto mesmo, ou então mais carregado ainda. Depende muito de como estiver naquele dia, de como for a maquilhagem. Deste lado faço exatamente a mesma coisa. Provavelmente não uso tanto produto, porque não tem tantas falhas como aquela. Não sei porquê, não sei se eu tirei demais, provavelmente. Provavelmente tirei demais. Pelos a mais. E agora não consigo. Eles cresçam naquela área. Nesta eu crio uma linha mais forte. Aqui, porque esta levanta um bocadinho mais e esta é mais a direito, percebem? Por isso eu tento igualar, porque às vezes é um bocado impossível, mas eu tento, ok? Ok? A gente tenta. Eu agora já não faço o truque do corretor,
limpar à volta para não ficar tão carregado e tão definido. Eu estou mesmo numas sobrancelhas mais naturais, mais preenchidas, mais cheias. O último passo que eu faço é assentar as sobrancelhas. Antigamente eu usava um gel de sobrancelhas e o meu favorito é o da Primark, ele assenta muito, muito bem, mas agora eu uso sabonete em barra de glicerina. Eu gosto de ver aqueles vídeos de truques e dicas no Facebook, no Instagram, e uma rapariga estava a usar este truque. Eu decidi experimentar e realmente faz toda a diferença. Cola de tal forma os pelos que não mexem. Tipo, não mexem um milímetro, ficam assim sempre. O sabonete mudou a minha vida e eu acho que é isso que tem feito diferença e deixa as minhas sobrancelhas como eu gosto. Volto a pegar na escovinha que usei no início e eu gosto de molhá-la com água, mas neste momento eu não posso ir molhá-la, por isso eu vou pulverizar com fixador de maquilhagem. Depois raspo no sabonete e este sabonete é da marca Continente. E volto a pentear as sobrancelhas para cima. Sempre os pelos para cima. Estou a precisar de acertá-las porque, como veem, fica muito de fora. É assim que eu preencho as minhas sobrancelhas. Sinceramente, eu acho que o truque faz toda a diferença. Elas melhoraram bastante, na minha opinião. Eu gosto muito mais de vê-las agora. Parecem mais volumosas, com mais pelo. Eu prefiro vê-las como estão agora. Eu sinto mesmo as sobrancelhas coladas, ok? No início até me custava a mexer as sobrancelhas, mas acabei por me habituar. Usarem demasiado sabonete na escova, vai sair umas partículas brancas e vai estragar a sobrancelha e todo o trabalho que vocês tiveram. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo e que vos seja útil. E eu acho que não tenho mais nada a dizer. A não ser, espero muito que tenham gostado deste vídeo. Até ao próximo. Tchau!